There was Carlos, Hélio, Halls, and me, Jacaré. Only 2 years after the creation of the World Championship, Alliance was on top of the world. Os competidores são uma consequência da evolução técnica da nossa escola. Todas as pessoas que querem ter o jiu-jitsu como uma ferramenta de bem-estar, de saúde, de sociabilização, é para essas pessoas que a gente faz o jiu-jitsu. A Aliança vê a atividade com outros olhos, não só como arte marcial, mas como uma qualidade de vida. Very strong school of jiu-jitsu. It's made with a lot of love, with a lot of passion. Então, quando eu tinha 15 anos de idade, eu já sabia que era aquilo que eu queria fazer para minha vida e a gente foi construindo isso até o que a gente tem hoje. Alliance Helsinki, I'm Mikko Rooli, and this is my team. This is my family. And these are my guys.